Olá pessoal do Drops de Jogos, nós estamos aqui com a Luísa do Clube de Cultura Pop de Serra Negra, organizadora aqui do Game Fest. Luísa, fala um pouquinho pra gente como é que foram os apoios para fazer o evento e qual cosplay você está vestindo? Bom, eu estou vestindo, né, o cosplay da Frieren, do anime Sousou no Frieren. Bom, aqui na verdade, assim, um grupo de amigos que tinham vontade de trazer um evento bacana pra Serra Negra, que a gente quase nunca tem isso aqui, juntou e falou assim, vamos fazer alguma coisa legal? Vamos, a gente juntou o pessoal do Magic, juntou algumas lojas da cidade, que eram amigos da gente, que trabalham com a cultura pop, e a gente fez isso daqui acontecer. Então, assim, é muito gratificante pra gente ver tudo isso crescendo numa cidade tão pequena que muitas vezes a gente não tem acesso. A Piticas apoiou o evento, né? Queria que você falasse um pouco dessa parceria e de outras que você acha relevante. Sim, a Piticas sempre apoiou a gente bastante, né? Não só aqui no evento, mas fora com o nosso clube também. A gente está sempre fazendo parceria lá, na loja, com cosplay, inclusive. A gente tem ideias mais criativas também, que também já chamou a gente para participar lá de alguns eventos na loja. E agora também o Márcio, né, que é um dos idealizadores, né, maior, que é do WoW Games. Ele já trabalha com o campeonato de Magic há muito tempo. Então a gente juntou e fez um bem bolado entre os amigos. Deixa eu te falar uma coisa, como é que funciona a questão do concurso de cosplay hoje aqui? Tem uma comissão? Como é que funciona isso? Sim, sim. Então, no evento não existe sem um bom concurso cosplay, né? Porque o pessoal gosta de ver caracterizado. Então, eu vou ser uma das juradas, vem também a Mari, que é uma cosplayer que está há muitos anos, né, trabalhando na área. Tem a Kátia Flávia, que ela é uma streamer aqui da cidade também, faz cosplay. Então a gente juntou esse pessoal, vai ser na modalidade desfile, tranquilo, o pessoal entra, faz uma pose, tira foto e a gente vai dar uma premiação pra eles no final também. É isso, gente. Evento organizado pelo Clube de Cultura Pop aqui, que já faz algumas ações já com a Piticas, com outros estabelecimentos, é muito bacana. Fiquem atentos, é o que a Luísa acabou de falar mesmo, é uma cidade pequena, mas tá aí virando talvez um polo aí. A gente sempre fala, né? Agora a gente não precisa deslocar tanto para cidades grandes. O clube traz guia para cidade pequena também. Gente, muito obrigado pela presença de vocês. Não esquece de curtir o vídeo e compartilhar nas suas redes sociais. Até mais. Tchau, tchau.